Seja muito bem-vindo. Meu nome é Thaís e você está no canal de Cotas da Tá. Então, vocês fizeram algumas perguntas que eu deixei a caixinha para vocês lá no Instagram, fazerem perguntas para mim sobre meu pós-operatório, sobre as dúvidas que vocês tiveram sobre a cirurgia. E eu vim aqui para gravar para vocês sobre isso. Eu estou operado. Opa, Estou operado com 8 dias. É, estou 8 dias operada já. E se você não viu os outros vídeos que eu fiz, tem uma playlist aqui só falando sobre a mamoplastia redutora que eu fiz. E tem meu pós, e tem o corte, tem tudo nessa playlist. Então você já se inscreveu aqui no canal? Se inscreve e segue lá no Instagram, que lá vocês conseguem fazer perguntas para mim. Eu respondo, viu? eu respondo. Clique em gostei e vamos pro vídeo. Bom, vamos lá, vou começar a responder algumas perguntas aqui. Não vou falar nome, não, senão a gente vai perder muito tempo, tá? Bom, me perguntaram assim: vi você tossindo no vídeo, dói pra tossir ou espirrar? Gente, no começo é muito desconfortável, mas não dói. Se sente assim uma pressão, mas não dói. Tanto que eu fiquei tossindo desde o primeiro dia. Eu não tava tossindo, eu saí de lá tossindo. E acho que é por causa da sala fria. Por causa da sala fria, eu acho. Aí me deu essa tosse de cachorro. Mas não doeu pra tossir, não. Dá um desconforto, sim. Espirrar também eu espirrei. Não, não senti, não. Só você fica com medo, você fica inseguro. Mas doer, não dói, não. É difícil fazer força para fazer o número 2 quando está operado. O que você fez para ajudar? Ah, isso é uma pergunta interessante, sabe por quê? Porque, gente, é complicado. Você sente medo. Até agora, eu sim, eu tô com 8 dias de operado, eu sinto um pouquinho de medo para fazer força. Mas agora já tá mais controlado. Tipo, ontem eu fiz força normal, como se eu quisesse cagar normal. Vocês estão, né, íntimos aqui já de mim, né? Não falo de cagar o tempo todo. Mas ontem foi normal. Mas antes eu precisei de uma ajudinha e eu vou pôr aqui na tela pra vocês qual o remédio que me ajudou a cagar. Tomei 2 doses dele. É, uma dose, aí tomei a primeira dose dele, que são 20 gotas. Tomei 20 gotas. Primeira dose. Aí depois eu tomei, depois de 6 horas, eu tomei ele de novo. E aí eu consegui fazer. Mas assim, eu não tô medicando vocês, eu tô falando que eu fiz. É, qual a sensação da anestesia geral que você sentiu? Gente, eu senti. Bom, vou contar pra vocês o que eu senti, como que foi. Tomei aquele remédio azul, né, no quarto. E aí eu fui pra sala de cirurgia. E eu tinha muito medo de como seria a sensação da anestesia geral, né? Se você ia assim apagando aos poucos, ou se você apagava de uma vez, não via mais nada. E foi comigo, foi assim. Ai, gente, tá pegando num ponto aqui, mas tá ruim, viu? Esse sutiã incomoda, a barra dele incomoda. E o que que acontece? Eu ouvi meu anestesista, ele falou: cheguei. Eu olhei pro lado, ele tava aplicando algo no caninho já que já tinham pegado a minha veia, fazia tempo já. Já tinham pegado a minha veia no quarto mesmo, antes de eu ir pra cirurgia. E aí ele chegou. Eu já tava com os braços esticados, né? E aí, quando eu vi, eu olhei pro lado, vi ele aplicando no caninho. Ele não pegou veia nenhuma minha, nada. Ele só aplicou no caninho que já tava aqui pego a veia. Aplicou e eu já não lembro de mais nada. Ela já tinha me feito algumas marcações. Mas depois que ele aplicou ali, que eu vi ele aplicando, dali eu já não vi mais nada. Eu apaguei de uma vez. Não foi tipo, fui sumindo, não. Só lembro deles. Foi assim: eu olhei pro lado, vi ele aplicando. Eles vieram com a máscara. A máscara não me. Nada. Eu achei que, tipo, quando eu colocasse a máscara, eu já ia assim, assim. Tipo, não. Foi pá. Paguei. E na hora que eu acordei, eu lembro de tava. Eu tava reclamando de muita dor na bunda. Então eu acordei assim, ó. Eu não conseguia falar. Foi um segundo tentando falar. Então foi assim. Eu tentava falar. Aí que eu precisei me segurar. Vou me acalmar para conseguir falar. Pensei. Respirei.
Eu falei, dor, dor, muito mal. Aí eles, dor na onde? Meu Deus, por que dor? Eu, na bunda, na bunda, bunda. Aí eles entenderam. Eu tava com o olho fechado, não sei por quê. Eles entenderam que eu tava com dor na bunda. Porque foi bastante tempo de cirurgia. Então ficar com a bunda reta me arrebentou. Tem algumas pessoas que acordam da anestesia e sentem frio, vomitam. Você teve? Não, gente, eu não senti exatamente nada, não tive nada, não tive sensação de vômito, não tive nada. Eu tive essas sensações quando eu tomei anestesia que aplica na coluna. Se não me engano, é a HAC, né? Essa eu tive. Quando eu tomei essa, eu não senti nada. Dói a recuperação? Gente, não dói. Dói o corpo, o cansaço do corpo. A dor no corpo de ficar deitado o tempo todo de barriga para cima, não poder virar para nada, não pode virar. Dói a bunda. Tive que fazer até uma compressa de água quente para colocar no ossinho da bunda porque tava bem difícil. E tomar remédio para dormir porque acorda muito, porque o corpo começa a doer de ficar só virado para cima. Mas fora isso, às vezes pega um pontinho ou outro aqui embaixo que incomoda o sutiã, mas assim, nada de dor. Ai, tô morrendo. Não. Isso não, pode ficar despreocupada, não sinto dor nenhuma, assim. Sua alimentação, como está nesse período? Gente, tô comendo, sim, tudo certinho, sabe? Arroz, feijão. É, ela falou pra comer bastante fibra, né? Pra conseguir fazer bastante cocôzinho, pra não ficar intoxicada ali. É, e pra mandar nutriente pra fechar logo essa cicatriz. Então, assim, a alimentação é boa. Mas eu não como só isso. Ai, começo a saladinha. Não. Eu como, eu sou, né? Eu gosto do podrão, então acabo comendo umas coisas podres, né? Não podres de ruim. Chocolate, essas coisas, né? Ainda que a gente tá operado, a gente quer um mimo. Mas é isso. Ela mandou comer bastante fruta também, ainda mais que tá muito calor. Agora vem uma pergunta muito interessante. No calor é mais incômodo pós-operatório? Gente, eu não fiz no frio, então não sei dizer. Mas pra mim. Na minha concepção, eu acho que no calor é mais incômodo, porque esse sutiã aqui, você tem que ficar com ele 24 horas por dia. É um calor que você não consegue colocar pijama. Eu fico praticamente pelada. Eu ando pra casa desse sutiã e short de pijama, porque é muito quente. Então eu creio que sim, é mais desconfortável. Ainda mais porque, tipo, no calor você fica sem lugar. Você fica com calor, você quer ir pra lá, você quer ir pra cá. E você fica, tipo. Né? Você só pode fazer esse movimento aqui, você não pode levantar o braço nem um pouquinho. É, então acho que é bem pesado no calor. Por que você não quis colocar silicone? Gente, pra mim, igual falei no vídeo pra vocês, não tinha vontade nenhuma de colocar silicone. E outra, você tem que ter uma manutenção. É tipo um carro, sabe? Você tem que sempre estar tá fazendo um ultrassom pra ver se tá tudo certinho, se não tá escorrendo líquido. E aí, se não tiver, daqui 10 anos venceu a validade dele, você tem que trocar. Então, tipo, você tem que sempre estar tá sabendo que daqui 10 anos você vai ter que ir lá fazer uma reposição, gastar tudo de novo. Então, pra mim, não tive vontade. Mas se você tem, se joga. Você teve que fazer alguma coisa pra não dar trombose? Me receitaram uma meia antitrombo e achei muito caro. Gente, então, eu vou até juntar com uma outra pergunta que me perguntaram que injeção que eu tomei. Essa injeção que eu tomei 6 injeções e uma no hospital. E essa injeção já é para não dar trombose. Creio eu que ela substitui também o dreno e também substitui drenagem linfática. Não sei, gente, tô chutando, porque a minha médica só me receitou isso. Ela disse que em alguns casos não precisam fazer drenagem linfática. Eu não enchei, eu tive super bem. Então, assim, eu acho que é por isso, entendeu? Tomei para ralhar o sangue para não dar trombose. E perguntaram se essa injeção dói. Gente, olha. Ela dá na gordurinha. Então eu tomava aqui, ó, no braço, aqui, nessa parte de cima do braço, na gordurinha do braço. E assim, ela não dói na hora que você coloca, ela dói, ela arde o líquido. Aí passou, colocou, aplicou, passou uns 2 minutinhos, acabou a ardência. E você tá ok de novo. Tanto que eu tomei umas três num braço, três no outro. Tomei. Não. Tomei 4 no braço, uma no outro e uma na barriga. Mas não fica, só fica roxo. Mas não dói, não. É ok, beleza. Ela não dói, ela arde. Então, assim, é chata. Mas não é igual o Voltaren. Eu tomei Voltaren
Quando eu fiz a cirurgia do dente, nem foi cirurgia, eu só arranquei o siso. Eu tive que tomar Voltaren porque doía muito meu dente. O que que aconteceu? Eu tô com a bunda doendo do Voltaren até hoje, do lugar que eu tomei a injeção. E essa injeção não. Tá tranquilo, tá normal. Nem parece que eu tomei injeção nele. Dá pra fazer essa cirurgia sem ter ajuda todo o tempo, gente? Não dá. Não dá. Não dá. Principalmente se você tem filho. Mas se você não tem filho, também não dá. Você não pode lavar seu cabelo. Aí você pode ir num salão, beleza. Mas você não pode fazer esforço. Se você tem, assim, empregada pra te ajudar. Se você. Até dá. Mas você tem que ter uma pessoa pra fazer curativo pra você. A doutora Débora diz que se você quiser fazer lá, você pode fazer lá. Só que aí é uma vez por semana só. Então você não precisa fazer em casa. Mas é legal porque, tipo, vai ajudando a cicatrizar mais rápido. Mas eu acho que não dá pra ter, pra fazer sozinho, não dá pra tomar banho sozinha. É, lavar o corpo, lavar os pés, não dá. Isso pelo menos no começo, enquanto você não tiver alta, pelo menos dos braços até a altura do ombro, acho que você não consegue, não. Você está gostando dos primeiros resultados? Gente, eu tô gostando bastante. Tô bem feliz com o resultado. Eu queria que tivesse menos, mas pelo que eu entendi, vai desinchar um pouco e ainda vai ficar menorzinho, que eu queria bem pequenininho. E não pôde tirar bastante, tanto quanto eu queria, porque eu queria ficar P. Ela disse: olha, eu não posso tirar o tanto que você quer, não, senão é perigoso dar necrose de auréola. Então eu não vou fazer isso. Eu vou tirar o tanto que é necessário. Ah, e me perguntaram: você tem tendência a ter queloide na cicatrização? A doutora Débora te perguntou. Olha, gente, eu acho que ela não me perguntou, não. Mas eu não tenho tendência a ter queloide, não. Acho que ela não chegou a me perguntar isso, não. Ou chegou? Não lembro. Isso eu não lembro. Ao todo, quanto de dinheiro você já gastou? É. Então. Isso aí que pegou, sabe? Por quê? Porque ela tinha me passado o orçamento. E o valor total do orçamento eu até mostrei pra vocês no vídeo da consulta lá, lembra? O primeiro vídeo dessa série. E tinha dado 7.400 total. E, gente, saiu mais. Saiu mais. Vou fazer as contas aqui pra vocês. Ó. Me perguntaram também, já vou até responder junto. Quanto você gastou de remédios? Vou somar tudo junto. Ó, 3.300 da doutora Débora, que ela me deu um descontinho a mais. Ela me deu R$ 100 a mais de desconto. Mais 230 da primeira consulta que eu fiz com ela, né? Isso inclui também. Eu não gastei com os exames, mas tem os exames. E lá vai R$ 550 de exames. Vou pôr. Eu vou pôr os exames porque provavelmente você também vai ter que gastar. Pá. Pum. Provavelmente você vai ter que gastar com os exames. Meu filho tá aqui falando, gente, não vai ter jeito. É, 330, isso não tava incluso. 330 do anestesista da consulta. Isso ela não tinha me passado o valor. Ela tinha me passado o valor só do anestesista no dia, da anestesia. Então, mais 330. Mais 1.500 do anestesista, que não teve desconto nenhum. Foi isso, pronto. Aí, beleza. E o hospital, que eu pedi para ela economizar o máximo no que ela podia. E ainda deu mais. Tinha dado. Eu tinha ligado lá e perguntado na tesouraria. E aí, quanto que vai ficar mais ou menos? Aí a pessoa que me respondeu lá de tesouraria me falou 2.300 a 2.500. E saiu 2.839. Essa injeção era cara. Então ficou de remédio. Ficou 305. Aí eu gastei com mais um remédio para me cagar, R$ 10. Então, gente, acabou saindo por 9 mil. 9 mil uns quebrados. Aí como eu não paguei os exames, menos 550, 8.514. Era isso que eu tinha tirado.
de empréstimo. Não vá, sempre deixa uma sobrinha aí do que você vai fazer, porque acaba saindo mais. Então vamos lá. Você está gostando do pós-cirúrgico? A doutora Débora, ela é bastante assistente? Gente, eu não tenho o que falar de mal dessa mulher. Desde o primeiro dia que eu fui nela, eu achei assim, ela é muito atenciosa, muito cuidadosa. Então eu não tenho o que falar de mal dela, eu só tenho a agradecer porque ela é uma pessoa muito humana. Eu queria que todos os médicos fossem igual a ela. Ela é uma profissional que eu queria assim que todos os médicos tivessem o coração dela, porque ela é uma médica super atenciosa. Ela não é tudo valores para ela, sabe? Não é tudo dinheiro, tanto que eu vou lá nas consultas para ela fazer o meu curativo, ela não cobra. Ela olha, ela pergunta como eu tô me sentindo. Me passou o telefone dela para que eu pudesse, telefone pessoal dela para que eu pudesse ligar se caso tivesse sentindo alguma coisa diferente, para mim sempre estar entrando em contato, se tivesse alguma coisa que eu estivesse que fosse desconhecido para mim, né? Porque é uma coisa muito séria, né? Você tá mexendo com o seu corpo. Então, assim, não tenho o que reclamar. Me deu toda assistência, passou no meu quarto depois, conversou comigo, me explicou tudo certinho. Então, assim, eu desconheço tal amor pelo que a pessoa faz, sabe? Quantos exames eu precisei fazer? Gente, eu precisei fazer três exames. Três exames. O de sangue vai um monte de coisas que eles pedem. Diabetes, não sei o quê, pra eu saber se você tá grávida. O da cabeça. Fiz o eletro. E fiz o ultrassom. Foram três exames. Aonde você comprou o sutiã e quanto gastou? Gente, isso já é assim. É, eu compro lá com a doutora Débora, eu já deixo direto lá o dinheiro para ela, de R$ 110. Foi isso que eu paguei no meu sutiã, R$ 110. E aí eu não pego ele. Eu só vou pôr ele porque a instrumentadora da doutora Débora, ela já vende esse sutiã. Então, assim, na hora lá, eles vão ver o tamanho e aí eles já vão ter ali o tamanho que você precisa. Por exemplo, eles vão experimentar o P. Ah, o P ficou muito pequeno. Vamos colocar o M nela, entendeu? Então, para você não passar um risco de comprar errado, é melhor você comprar direto da instrumentadora da própria médica. Então, isso eu achei muito bom. E o valor tá a mesma coisa do centro, porque eu passei numa loja lá do centro e tava R$ 97. Então, assim, para você perder dinheiro, comprar uma coisa mais barato, R$ 10, mas que depois vai te dar um problema e você vai ter que, sei lá. Na hora lá não vai servir, é mais fácil você comprar direto no consultório da doutora Débora ou do seu médico, procurar uma melhor forma aí para eles conseguirem colocar o negócio certinho para você. O sutiã custou R$ 110. Quantas horas durou sua cirurgia? Gente. Gente, durou. Ela falou para mim que ia durar 4 horas. Mas. Não sei, não durou 4 horas. Porque entrei no centro cirúrgico. Eu cheguei no hospital 6 horas. Eu tava marcado para internar 6 horas. Eu entrei lá pra recepção umas 6h20, por aí. Pra poder dar entrada e já ir pro quarto. Então eu fiquei lá no quarto até umas 7 horas. 7 horas eu fui pro centro cirúrgico, já me levaram, foi muito rápido. E 7h30 eu já devia estar apagada. Então assim, começou às 7h30. Começou às 7h30. Na verdade, começou às 7 horas, porque eu entrei no centro cirúrgico 7 horas. Então, já dá marcação, preparação, pegar as coisas. Deve ter começado a me cortar ali para 7 horas. 7h30. E eu saí de lá. Eu cheguei no quarto às 2h30 da tarde. E eu fiquei 50 minutos, de observação. Então, foram mais ou menos 7 horas. Só de cirurgia. Da hora que eu acordei até a observação foram só 50 minutos. Então, tipo assim, foi 6 horas só de cirurgia. A hora que eu acordei da minha anestesia, eles estavam colocando sutiã em mim. Então, tinha acabado de acabar ali na hora.
Bom, foi mais ou menos 7 horas de cirurgia. E o quanto eu tirei de cada lado, eu vou deixar aqui pra vocês, porque eu não cheguei a perguntar, então eu vou deixar aqui na tela. Porque eu vou ligar lá no consultório pra me ver, porque eu não sei também, não tive interesse em saber, olha pra você ver. Eu sou muito desligada. Dicas de como dormir. Ah, meu amor, deixa eu te falar uma coisa. É só de bunda pra baixo, barriga pra cima. Só isso, você não pode virar de lado durante 2 meses. Você não pode virar de bruços durante 2 meses. E você não pode tirar esse sutiã de maneira nenhuma durante 2 meses. Então, de 2 meses, você vai ter que ficar com a bunda quadrada de dormir pra cima, acordando de madrugada com o corpo doendo. Esse é o chato da recuperação. E ficar com os braços pra baixo. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E eu fico muito feliz de poder compartilhar pra vocês. Eu vou mostrando agora o meu pós-operatório, depois que eu tirar os pontos. É, depois que cicatrizar um pouco. Então, vou mostrando assim, agora mais espaçado, né? Mas é isso. Eu vou só, eu já tava até, já tá até editado o vídeo, eu só vou responder uma perguntinha que me mandaram aqui e eu vou responder porque eu achei bem boa, que é, você perdeu a sensibilidade? Gente, olha, eu sinto um mamilo, ok, normal, e o outro, ele ainda tá voltando. E hoje completa 10 dias. Ontem completou 9 dias de pós-operatório. Eu comecei a ter uma sensibilidade muito grande no peito que incomoda. Só de relar. Acho que tá voltando ao normal. Então, essa sensibilidade vem com tudo. Então, nossa, tá bem chato só de relar um cabelo, relar a mão em volta, né? No mamilo, não, em volta. Que assim, ó. Nossa, assim, tipo assim, dá uma agonia, sabe? Mas creio que seja normal. Mas é, eu ouvi relatos de pessoas que, tipo, demoraram 4 anos para voltar totalmente a sensibilidade. Então isso vai de pessoa para pessoa. No meu caso, eu já tô sentindo os dois mamilos e o seio agora que tá dando uma sensibilidade muito grande, mas são umas partes que eu ainda não sinto, mesmo com a sensibilidade. Mas é normal, gente. Não tem que se apavorar. Tem que esperar. Não pode ter pressa. Mas é isso. Eu fico por aqui e eu dou mais notícias para vocês. Me sigam lá no Instagram, que é @tatacaldonaz, se você ainda não me segue, que lá eu dou dicas de maquiagem, de beleza e também falo alguma coisa do pós-cirúrgico. É isso. Vocês me veem lá por tempo real. Beijo, com Deus. E siga aqui, hein? Ativa aqui o sininho, hein? Beijo. Tchau, tchau. Eu não posso chegar aí pra fazer tchau. Tchau.